Começa agora Rodrigo, 45. Nós mulheres somos mais da metade da população e somos mais da outra metade. Estamos em muitos lugares, mas a nossa vida ainda é uma corrida com muitos obstáculos. E superar esses obstáculos não é uma luta só das mulheres, é uma luta de todos nós. Eu sou o Rodrigo, casado com a Lu, pai de duas mulheres maravilhosas, a Valentina e a Isabela, que me ensinam todos os dias a ser um melhor pai, um melhor homem, um bom governador, um melhor ser humano. E é sobre isso que eu quero falar com vocês no programa de hoje. São Paulo é um estado que não tolera a intolerância e que não admite a agressão às mulheres. Foi nesse estado que se criou a primeira Delegacia de Defesa e Proteção à Mulher. Hoje, já são 140 em todo o estado de São Paulo. Meu nome é Cristine Costa e hoje eu estou titular da primeira Delegacia de Defesa da Mulher. É a primeira delegacia em São Paulo e no Brasil. A gente pede prisão preventiva, a gente pede prisão temporária, a gente faz indiciamento, a gente faz muita busca e apreensão de arma de fogo. Quando o governo do estado ele percebe e indica que a proteção da mulher é prioridade, todas as instituições que fazem parte do governo também passam a enxergar isso. Eu sei do comprometimento do senhor com essa pauta. Nós somos mães, nós somos filhas, nós somos irmãs, nós precisamos de respeito. Quando a gente criou o SOS Mulher, que é um botão de pânico para que a mulher agredida, que está em medida protetiva, possa acionar a polícia, foi justamente para dar mais proteção a ela. Com Rodrigo, o número de agressores presos subiu 43%. Hoje, São Paulo tem o menor índice de feminicídios do Brasil. Mas o Rodrigo ainda tem muito o que fazer. Por isso que eu vou criar o Departamento de Proteção à Mulher lá na Polícia Civil, que será chefiado por uma mulher. O lugar de mulher é onde ela quiser. Mulher não é patrimônio de marido, de namorado. E aqui em São Paulo, nós respeitamos as mulheres, principalmente dando oportunidade. Eu tenho muito orgulho de ter criado ou ajudado a fazer vários programas que são importantes para as mulheres de São Paulo. Um deles é o Creche Escola, que dá tranquilidade a milhares de mães em todo o estado. Eu não tenho com quem deixar meus filhos. A escola é meu braço direito para poder trabalhar, para eu poder estudar. Eu sei também da importância das escolas de tempo integral para as mães. Seus filhos aprendem e se alimentam em dobro na escola. Nós podemos ficar tranquilos e a família trabalhar também em tempo integral. Um outro programa que eu criei recentemente foi o Dignidade Íntima. Você sabia que várias adolescentes faltavam às aulas por falta de dinheiro para comprar um absorvente? Ninguém tinha coragem de chegar na diretoria, pedir um absorvente. Esse programa ajudou bastante a gente, sabe, a acolher. Agora, gente, nós vamos levar o Dignidade Íntima para mulheres que também têm o mesmo problema que as jovens e não têm dinheiro para comprar. São 150 mil no estado, hein, gente? Não é pouca gente. Nós também vamos adicionar um valor de R$50 para ela comprar um kit de higiene que envolve o absorvente. Eu estou há muitos anos dedicado e trabalhando por São Paulo. Nesse período, eu fui secretário de 5 áreas diferentes, trabalhei com 5 governadores e vi muitos projetos importantes de proteção e de apoio à mulher nascerem aqui em São Paulo. Como, por exemplo, a Rede Hebe Camargo, de combate ao câncer, os AMES e também o Hospital da Mulher, o Pérola Barton. Nos próximos dias, como governador de São Paulo, eu tenho um grande orgulho de entregar o novo Pérola Barton. O Pérola Barton será o maior centro de referência de saúde da mulher na América Latina. Sei que protegendo as mulheres, a gente protege as famílias de São Paulo. E olha, pessoal, uma coisa que as mulheres nos ensinam todos os dias é proteger aquilo que a gente ama. Por isso, eu não canso de repetir. Como governador de São Paulo, eu estou aqui para proteger o nosso estado. Por isso, eu peço a sua confiança e o seu voto para governar São Paulo nos próximos 4 anos e continuar avançando em todas as áreas. Esquerda é para frente que eu vou, não é direita nem esquerda é para frente.